pensando na altura começar a dar uma palavrinha. Nós temos, acho que, 18 minutos para fazer a nossa performance. Começámos com um tema, é uma alvorada, feito por este senhor aqui, baseada em temas, alguns temas tradicionais. É o único tema original que vamos apresentar aqui. O resto é tudo tema tradicional. Há alguns temas que fomos buscar aqui aos velhos da nossa zona, aqui da zona de Coimbra. Começámos com uma alvorada tocada com fraita tamborileira. É uma flauta que se toca, tem com apenas uma mão, só tem três buracos, acompanhado de um tamboril, a caixa de guerra e a viola beiroa, que é a viola típica de Castelo Branco. Agora vamos a um tema que era tocado pelo Tixique Gato, um gaiteiro que já faleceu da zona da Ribeira de Frades, com uma réplica de uma gaita encontrada em Coimbra, que terá talvez mais de 200 anos. Esta é apenas uma réplica, claro. Importante, parece que vai soar desafinada, mas não é. É uma afinação antiga, com quartos de tom. Normalmente as pessoas perguntam-me o que é isso. Eu digo que é uma gaita de Foz e respondem-me muitas vezes, mas as gaitas de Foz não são escocesas? É um bocado estranho, porque há centenas de gaitas de Foz na Europa, no norte da África, no Médio Oriente. Pensas que as gaitas de Foz tenham aparecido no norte da Índia? Foram trazidas para Portugal pelos romanos. Chegaram à Escócia muito depois. Aquilo que a gente está habituado é gaita de Foz tem que ser usada por um homem com uma peruca deste tamanho e com umas saias. Epá, a nossa gaita de Foz sempre foi usada para motivos religiosos, era tocada na missa nas catedrais, nas procissões ainda continua, e era uma gaita para festa. Ou seja, a nossa gaita de Foz é uma gaita de paz e de festa. A gaita de Foz da Escócia, que terá sido inventada, porque agora já não tem gaitas tradicionais, terá sido inventada por aí nos finais do século XIX. É uma gaita militar. Eles não usam para mais nada a não ser para militar. É uma gaita de guerra. Não tem nada a ver com a nossa. As nossas são bem mais antigas.
Vamos agora interpretar dois passos dobrados. Foram transmitidos via oral por um gaiteiro que ouvia quando era criança. Ele agora deve ter uns 80 anos. Nunca o tocou, porque nunca lhe achou piada. Mas para nós é uma relíquia, porque é um passo dobrado. Os passos dobrados só existem na região de Coimbra. Coimbra sempre foi a região do país com mais gaiteiros. Toda a gente tem a noção errada, porque vêm os velhotes e pensam que aquilo não são gaiteiros. O outro tema também foi cantado por uma filha de um gaiteiro, essa senhora também já tem uma certa idade, que se lembra dele tocar nos anos 40, depois ele emigrou para o Brasil, morreu por lá. Thank you.
Muito obrigado. Muito obrigado. Não sei se têm visto algumas fotografias. São, a maior parte são velhos gaiteiros daqui. Coitadinhos, alguns estão esquecidos, só se lembram deles nas festas e para lhes dar uns copos. Claro que eles, muitos deles não são alcoólicos, alguns são, mas também faz parte da tradição. É uma tradição muito antiga. Eles é que faziam as festas, na véspera chegavam, tocavam o passo do brado, faziam peditório, de manhã tocavam a alvorada, depois tocavam nas procissões, como ainda hoje se faz aqui no concelho, tocavam na missa, tocavam na elevação da hóstia, naquele período que, de silêncio, era o único que podia tocar na igreja, e usar chapéu, para além do padre. Eram status. De qualquer forma, a igreja depois proibiu músicas e danças no seu interior, e houve muitos problemas com alguns padres. Aqui ainda se manteve essa tradição até há cerca de 40, 50 anos, depois acabou por cair em desuso. Vamos continuar agora com o shot de um senhor que tocava isto, que era de Cadima, julgo eu, que era o António Taboeira. Não sei se conhecem, sim. Muito obrigado, espero que tenham gostado. Esta é a nossa cultura, é a cultura que as pessoas às vezes esquecem. Infelizmente, pensa-se em Coimbra como a canção de Coimbra. A canção de Coimbra é de estudantes, não é da nossa zona. A zona de Coimbra é muito extensa e tem uma cultura muito própria, milenar, muito mais antiga. Boa noite, muito obrigado.